Qual é, galera? Tudo bem com vocês? Sou o Gui Shooter. Galera, agora eu vou jogar com o Ride White, que é a DLC do Dead Island. Vou vir aqui em jogar, criar uma nova partida. Lembrando, galera, que esse personagem, o Ride, que é a DLC do jogo, só passará a ficar disponível para vocês jogarem com ele após vocês finalizarem a história principal. Como eu finalizei recentemente no canal, agora ele está disponível para mim. Bora começar? Bora ir para o jogo com ele? July 18th, 2006. Interviewing Ryder White, a colonel in the Australian Defence Force. I need to ask you some questions, Colonel. Yes, sir. Are you prepared to follow any and all orders from your commanding officer? Of course, sir. Are you prepared to kill the enemy without hesitation? Yes, sir. If necessary for the greater good, are you prepared to kill civilians? Yes, sir. Are you prepared to kill this enlisted man? Yes, sir. This fellow officer? Yes, sir. This young girl? Yes, sir. Will you kill this woman? A esposa dele. Yes, sir. Travou na fala. Interesting. You think he won't push the button because of her? He hesitated, which is why he was reassigned to Benoit. So who is she? His wife. Can we get her to the island? She's already there. She's been there 6 months now, and I believe she's the best chance we have to slow him down. Slums, Colonel. Lewington, are you all right, mate? Let's just do this. There's still people down there, Colonel. Irrelevant. Execute. All right, boys. On Colonel White's order. Show us the fireworks. E agora sim, começou o jogo. Super 64, do you read me? Base to Super 64, do you read me? Base, this is Colonel Ryder White. O local da queda do helicóptero. Super 64 has crashed. I'm the only survivor. Are you hurt, Colonel? I'm alright, just banged up a bit. Has Unit 4 been evacuated yet? If not, have them pick me up on the way back from the bridge. Over. Sorry, sir, we lost contact with Unit 4 in Zone 1 before they managed to reach the target. What are you saying? They didn't blow the bridge yet? Jesus Christ! All right, I'll reconnoiter the area and see if I can locate them. Over and out. Copy that, Colonel. Watch your back, sir. Eu não precisava pegar isso não. Tô com a vitória da cheia. Já peguei a primeira arma. Que é esse pé de cabra. Tem quanto de dano? 200. Não, 246 é a dobridade. 120 só. Só tem 120 de dano. Não preciso pegar. Peguei outra arma. Galera, os espaços aqui já estão todos disponíveis. Como vocês podem ver, puderam ver. Ah, deixa eu mostrar meu inventário. Agora, a árvore de habilidade não tem. A árvore do inventário
não acessa a árvore de habilidade não, vai direto para o mapa. Não tem mapa nessa DLC? Não sei se vocês perceberam, galera, e conseguiram entender no início. Ah, já tem um projeto aqui de arma. Mod alavanca elétrica. Não sei se vocês perceberam, galera, no início. Quando rolou a cena, a primeira cena. É, no diálogo, que foi mais um interrogatório que ele teve dentro da sala. Lá aconteceu duas semanas antes da história principal do jogo. Vem, vem, de graça. Me solta, tarado, canibal. Toma um pisadão. Não, toma. Isso. Com ele, galera, já tem várias habilidades liberadas. Mesmo iniciando a DLC. Eu não lembro se precisa upar as habilidades com ele. E posteriormente, galera, na mesma cena, quando começou o helicóptero, se encostar aqui, ó, perde vitalidade. Dá choquinho. Eu não sei se vocês perceberam que quando começou a rolar o helicóptero, a cena do helicóptero, e aí apareceu dias atuais, significa, galera, que a partir do momento que eu estou jogando aqui, a história, ela... Deixa eu matar esses dois aqui, suicidas. A história do jogo, galera, acontece paralelamente à história principal do game. Então você tem mais dano. Não, você tem menos dano ainda. Cadê meu pé de quebra que eu tinha arremessado? Só tenho 83 de dano, não quero essa arma não. Aí o pé de cabra veio pra cá. Tchau, lixo. Pra você não. Isso significa, galera, que vai ter lugares que eu irei passar, que foram lugares que eu passei com a personagem principal que eu finalizei recentemente. A história principal, achei, amei. Justamente, galera, por isso, porque a história desse jogo acontece paralelamente à história principal, como tinha dito antes. Toma! Opa, o facão. Não quero bebida, isso. Aí enche um pouquinho só, não é que nem a campanha principal que enche muito. Não é frutinha não, cara. Quero isso aqui, a bebida. Pega aí, que dificuldade poder aparecer a opção poder pegar a bebida. E eu, hein? Essa arma aqui vem pra cá. E o facão vem pra cá. Deixa eu ver se estão na ordem do dano. 120. 130. 147. Opa. Ah, tá. 120, 127. 130 e 147. Isso aí. Tá na ordem do dano. Que é justamente da forma que eu jogo. Que é a estratégia que eu uso pra poder jogar. Com as armas na ordem dos danos delas. Quase tomei choquinho. Quase encostei ali no cabo de força. Olá! Pé de cabra consome muita estamina. Errou! Vai pro chão! Ai que delícia! Chorei o crânio dela. Não quero pegar faca não. O jogo dá muita arma. Oi? Que isso? WTF aí, galera. Disco de peso. Tá no ar. Quero pisar teu crânio. Vai pra lá. Espero a vez de vocês morrerem. Às vezes vocês morrerem. Toma. Já tenho que esperar. Tua vez de morrer. É isso aí, Ride. Entendi porra nenhuma que tu falou, mas sei que é isso aí mesmo. Toma. Não, não é pra chutar o cadáver não, isso. Pisa o crânio dele, isso. Toma. Não gritou com raiva, mas eu gritei.
Aqui! Disco de peso. Tá, né? Mas não tem como ir pra lá, não. Não tinha mais como ir pra frente. Vai chegar perto da cabine. Da cabine. No caso do assento do motorista, 135 de dano. Ah, vou pegar. Ah, qual foi? Ah, 125. Pensei que fosse 135, não. Tchau. Você que tentou me agarrar? Toma. Aí, errei. Acertei. Toma. Ah, desgraças. Cadê vocês? Vem, maldito. Vai pro chão. Falta um pisadão. Não. Não era isso o chutinho. Mas morreu. É pra ter dado pisadão. Tem que ficar desligando a lanterna pra não gastar a bateria. Vai pro chão também. Dá uma pisadão nela. Isso. Ai. O cérebro dela. Faca não quer, não? Ah, já tem mais zumbis aqui. Ai, que delícia. Ficou mais delicioso ainda porque foi em slow motion. Estourei o crânio dela em slow motion. Não, sai apertando o botão, solta isso. Sai apertando o botão para poder pegar os itens de craftação. Acabou pegando o botão de gás. Os itens consumíveis estão atravessados aqui na caçamba dessa picape, desse caminhão. Fazer o que, né? Kit match médio. Opa, um facão, 164 de dano. Peguei. Aqui, galera, na campanha principal, né? Na história principal, aqui é aberto. E pra lá fica bem a igreja. Vou pra lá, não? Sendo que aqui não tá. Olha lá. Mas é pra cá mesmo? Tem que ir? Não. Vou por aqui. Não, é pra lá mesmo. Aqui é fechado. É o costume, galera, de jogar a campanha, a história principal. Tem que ficar toda hora olhando o minimapa pra onde tem que ir, que é tudo fechado. Já na história principal é aberto. Ai, o suicida. Toma. Não, não. Ficou no vácuo. Toma isso. Mais isso. Isso. Aí o outro kit médico. Beleza, vai pro chão. Não, não é pra trás não. Isso. Pulei pra trás sem querer. Toma um pisadão. Ah, não foi sem pisadão mesmo. Ai, que delícia. Perdeu o crânio também. Outro facão, 146 de dano. CT4 não pode ser na frente dessa outra. Daquele outro lá. Ainda tava errado. 147. E 146. Detergente, tem mais aqui. Pega aí. Pega fruta, isso. Deixou a vitalidade não, mas tá bom. Kit médico, vai levantar. Vai ser pegadinha, ele vai levantar. Vem de graça. Vai pro chão. Vai também. E vai. Tomem. Toma!
Oh, desgraça. Aí, acertei o cadáver de novo. Acabou a dobra da arma. Toma. Toma. Peguei rapidão pra poder morrer ali, desgraça. Vai levantar? Ó, pegadinha, ó. Não, ai, ah, sabia. Foi pro chão. Imaginei que fosse acontecer isso. Tem um bom tempo, galera, que eu não jogo essa DLC. Então tem muita coisa que eu esqueci. Outras que eu ainda lembro. Musiquinha triste. O comboio militar que foi atacado. Vai, mostra pra onde tem que ir. Pra cá. Enquanto não acabar esse diálogo, o rádio não vai mostrar o local pra onde tem que ir. Suicida, cadê você? Ah, desgraça. Vocês botaram de onde? Já que o muro aqui separa nós dois? Quer dizer, nós quatro, nós cinco, né? Pelo menos tinha contado uns quatro deles. Toma. Eu tinha falado nós dois. Em relação ao primeiro que tava aqui entre eles. De fato, eram quatro. Ah, suicida. Olha lá, ele ali atrás. Vem, vem. Ah, poste, qual foi? Ai, tem um carro ali. Por isso que eu não consegui passar do lado do poste. Pelo lado dele. Toma. Não, o cara sou inglês não. Cadê minha arma? Vai pra lá. Isso. Ai, minha arma veio pra cá. Tem quantos de dano? 151? Ah, dá pra jogar com ele. Não, não é pra ir não. Você vem pra cá. Você pra cá. Você pra cá. E agora sim, o suco inglês. Vem pra cá. Dê uma volta, galera. É mais fácil vindo por aqui, né? Vindo ali, dê a volta pra lá. E agora tem que vir por aqui. Tem que vir pra cá. Não, pegar essa vara não. Ah, desgraça. Errou. Foi pro chão. Pisa o crânio dele. Ah, de novo o biquinho. A bicuda. O chutinho. Vagabal. Peguei uma arma sem querer. ...124 dano. Tchau. Outro suicida. Aí, um zumbi aqui. Quis abraçar quem, cara? Isso, vem, suicida. Mata ele por meio. Isso, garoto. Valeu. Tadinho. Peguei sem querer a bebida. Opa, cutelo. ...167 de dano. 3 danos a mais do que o facão, que é a última arma. A última arma na ordem dos danos das armas que eu jogo. Oi? Ah, aquela porta aqui que eu tenho que arrombar. O barulho vem daqui de trás. Ah, é de primeira. Beleza. Achei que fosse bater na trave. Que não fosse abrir de primeira.
Tem alguma coisa pra cá? Aí tem a mesa de trabalho. Uma foice com 153 de dano. Peguei. Facão com 194. Tá começando a melhorar. O que é isso aqui? Aí, achei que tivesse aparecido alguma coisa pra poder pegar aqui. De novo? De onde tá vindo esse barulho, essa explosão? Você sai. Você vai pro lugar dele. Você sai também. E você vai pra lá, pro lugar dele também. Pronto. Ai! Eu pulei, esse bagulho aqui me empurrou. Essa caixa aqui me empurrou pra cá. Fazer o quê? Essa corrida deslizante que eu não gosto desse jogo. Vai pro chão. Quem assistiu, galera? Isso, pisou no prendo dela. Toma. Galera, quem assistiu as gameplays que eu joguei da história principal, ouviu falar várias vezes dessa corrida deslizante que tem no jogo. Não só a corrida, como também o andar também. Principalmente a corrida. Ó, parei de correr e continua deslizando. Vai pro chão. Vai também. E também vai. Não dá nem pra respirar. Quero falar com vocês, galera, mas essas pragas aparecem do nada. Toma. Toma, toma. Ah, já morreu. Já tinha morrido. E aí eu reclamei, galera, várias vezes nessa corrida deslizante. Ah, explodiu de novo. Alguma coisa explodiu mais uma vez. E eu tinha dito, galera, que a corrida deslizante é do próprio jogo e não da personagem que eu estava jogando. Ou seja, qualquer personagem que a gente jogue possui a mesma corrida deslizante. Ai, tem vários zumbis ali. Opa! Você será muito útil. Ah, tá muito longe pra poder mirar um botão de gás. Pera aí que eu vou atrair vocês pra lá. Venham, sigam meus bons. Toma! Tomem! Melhor dizendo. Deu nada. Cadê minha arma? É você? Não. Tu não morreu não, desgraça? Ai, tem uma praga atrás de mim que me bateu. Desgraçado. Eramos juntos. Toma agora. Toma. Tu não morreu? Morreu agora. E você que veio por trás? Toma, desgraça. Opa. Mais um kit médico médio. Que beleza. Cadê minha arma? Vai ela aqui. Ah, vou pra lá não. Vou pra lá pra poder explorar não. Tu quer fazer o que aqui, cara? Quer morrer? Então toma. Morreu. Satisfiz. Ai, peguei mais um kit médico, beleza. Satisfiz a vontade dele. Dele morrer. Opa, molotov. É, agora vou substituir aqui uma arma. Mudar minha estratégia. Sai daí. Sai daí. Você vem pra cá. Você pra cá. E agora molotov. Vamos lá pra cima. Se eu precisar usá-los, eu vou precisar equipá-los. Já deixo logo eles equipados. Aí tem um sobrevivente ali. Tem vários loots. Opa, munição de pistola. Granada. Mais uma. Ah, vários detergentes.
Tô saqueando tudo que é do cara ali. Um revólver. Ah, só tem 153 de dano. Vou pegar, não? Uma faca. Não quero pegar, não. What have we got here? Mais um projeto de arma. Mod bomba. É, bomba adesiva. Não quer pegar a faca, não. Mesmo tendo 59 de dano. Quer não? Tem como craftar essa bomba adesiva? Tem como não. Pé de cabra. Tem pouco dano, não pega não. Ah, tem que falar com ele. E aí, Tyler, o que você quer? What the hell is happening here? You're a soldier. Why aren't you protecting us? I saw you shoot a woman back there. She was sick in the head and you shot her. Like an animal. Please step back, sir. A gente tá falando que ele é minha frente, o cara tá respondendo, o Ryder tá respondendo pelo rádio. Tá, né? Entendi nada, o cara falou comigo aqui. De frente pra mim. E aí meu personagem respondeu pra ele. Respondeu a ele, melhor dizendo. Pelo rádio. Tá, né? Olha o gás. Ai, tadinho. Tadinha. Ai, que desgraçado. Me tomei de tecão, galera, de faca. Fiquei moscando ali. A zumbi me deu um tecão de faca. Tive sorte por não ter morrido. Não. Tem mais algum item de cura aqui? Não tem mais item de cura. Só não morri porque estava com a vitalidade cheia. Senão eu teria morrido. Pega a faquinha, pega. Não tem como pegar a faca dela, não. Se não é pegar e arremessar nela, poder devolver. Ah, tem que descer mesmo. Ah, desgraça, corre. Dá no pé. Tem que subir, hein? Vem. Vem, cara, desgraça. Ah, vocês não sobem, né? Essa arma aqui é muito curta, pra poder bater nele. E aí? Me jogou a faquinha? A arma é muito curta. Aí, desce não. Senão ele vai me engolir. Vem pra cá. Esse carro aqui que é mais baixo. Vem cá. Aí, subiu aqui. Desgraçado, subiu! Ai, estão subindo aqui pela rampa! Ai, dá no pé! Suba, desgraça! Dá no pé! Minha chamina vai acabar! Acabou! Não posso correr mais! Baixa chamina, representa! Não, é uma pichão! Ai, ai, ai! Tomei! Tem que me curar! Uma pichão! Tomei! Mira no botijão de gás, caceta. Não é na zumbi que tá no chão, não. No botijão de gás, caceta. Que ódio, velho. Porcaria. Mira no botijão de gás, maldito jogo de escambau. Porcaria, velho. Pega essa bagaça aí. Ah, pode atrapalhar a lanterna também. Acabou a... Aí, outra explosão. Acabou também a bateria da lanterna. Mano, segura o gás aí. Ai, acertei pelo menos em três. A outra explosão. Tá pro chão. Mira no botijão de gás, isso. Ah, qual foi, maluco? Tá de sacanagem, já joguei duas armas, cara. Pra quê? Porcaria, maluco. Isso irrita no jogo, cara. Cadê minhas armas? O Carvalho levou uma porrada aqui por causa desse erro no jogo, cara. Tá pro chão. Vai também. Também.
Pega a arma. Pega as armas de volta. Volta pro chão. Volta também. Vai pro chão. Vem também. Isso, vai pro chão. Errei. Continua no chão. Já morreu. Vai, ô desgraça. Isso, é pra ter feito isso antes, na primeira vez que eu joguei a primeira arma. Que bagaça, velho. Já viu um kit médico? Agora um kit médico grande? Tenho quantos? Tenho três grandes e quatro médios. Opa, outra granada. Ah, vou ignorar vocês. Tchau. Galera, vou pausar aqui rapidinho o jogo. Já volto. Voltei, galera. Bora continuar. Vem, desgraça. Venham. Aí. Desci. Melhor dar no pé. Deixa a mina acabar. Suba aí, desgraça. Eles me bateram, me fizeram subir rápido. Acabou a chamina. Vai, bate, me joga no chão. Isso. Mina desgraçada. Vem, maldito. Isso, agora vem. Agora é minha vez de bater. Ah, basta, mina desgraçada. Isso. Mais um kit médico grande. Não, médio. Achei que fosse grande. Vocês vão parar de mim, não, desgraçados. Toma. Eles vão parar de mim, não. Tem que dar no pé daqui. Deixa eu matar esse zumbi. Não tinha visto que tinha matado ele. Ah, o desgraçado. Aí tá ali embaixo. Aí tem que ir pra onde? What the fuck? De onde esses desgraçados vieram? Corra, maldito! Vai, se cura. Cadê tu, maldito? Toma, infeliz. Desgraçado. Aí tem um zumbi ali do meu lado. Ali. Vocês vão parar de vir, não, desgraçado. Que bosta, velho. A bateria da lanterna fica na moral também. Já acabou a durabilidade da... Toma. Essa área aqui, galera, é bem tensa. Tu quer o que aqui? Para de vir, não. Vai aqui, subi logo essa escada aqui. Ignorá-los. Mais um sobrevivente. Opa, mais um kit médico grande. Agora sim. É um grande, não um médio. Mas essa magra tem mais dano. Não vou pegar ela, não. Vou pegar. We request that all citizens please remain inside. Anyone on the street will be considered hostile and dealt with accordingly.
E aí, Carol? Acho que é isso. A pronúncia desse homem, desse cara, desse NPC. This was our second honeymoon. The vacation of a lifetime. And then that's when my wife got sick. I tried to take her to the hospital, but she attacked me. I screamed at her to stop. I begged her. I did everything I could, but she wouldn't listen to me. So I hit her, and I hit her again, and I hit her until she stopped. We request that moving. All citizens please remain inside. Oh my God. Anyone on the street will be considered hostile and dealt with accordingly. Acho que é só pra ouvir a história desses NPCs. A esposa dele falou no rádio. É Emily. Emily White. Pega a fruta. Ah, aqui. Airdrop. Airdrop que nem... Opa, 182 de dano. Que nem da Light, tem que o airdrop é diferente. Pode levantar não? O zumbi tá com as pernas abertas. Vocês vão subir aqui, galera. Ai! Ele agora sobe aqui. O jogo principal. Ele não subiu, não. Vai, estamina, representa. Toma. Ai, acabou a estamina na hora exata. Eu já tinha matado ele. Opa, carne. Destruí a cabeça de um deles. Por isso que apareceu essa carne. Que são os miolos do cérebro. Mais munição da pistola. Mais munições, né? Peguei dois cartuchos. A pistola aqui é bom nada. Peguei a Magnum, mas tem só 252 de dano. Eu vou equipá-la. Sai você. Sai o suco inglês. Sai você. Aí você vem pra cá. Pra cá pra cima. Não, você não. É você que vem pra cá pra cima. Você vai pra cá. Ué, 153 de dano? Tá errado. Não, tá certo. É a próxima. Agora a Magnum coloca aqui. Já recarregou logo. Caso eu precise usá-la. Ah, ali o chão tá todo eletrificado. Aí tem que... Ah, os cadáveres dos zumbis. Dos corredores que eu os matei. Dá pra craftar alguma coisa? Não dá pra craftar nada. Ai, suicida. Vai de revólver. Vou estrear você. É isso aí, Ryze. Tem de porra nenhuma que você falou, mas essa parada aí. Ah, tomou um choquinho ali. Ah. Opa, faca de cana. 169 de dano. Vai pra lá, vai. Vai tomar choquinho, vai. Joga um choquinho. Não, não, erramos. Bate pra baixo, isso. Isso, que dificuldade é essa? Vai pro choquinho. Vai pro choquinho. Errou. Ah, agora foi. Isso. Isso, dança no choquinho. Porra, eletrificado. Eletrocutada, né, melhor dizendo. Ah, tá sambando o choquinho. Boa, eu de graça. Olha lá,
Maneiro. Vou ali lutear aquele cadáver não, que eu também morrer no choquinho não. Granada incendiária. Mais aqui. Mais uma. Ah, faca não. Escutei barulho, o som. Aí tem dois itens pra poder pegar aqui, cadáver lá. Tinha escutado o barulho do suicida aí, tá? Já ali na minha cola. Ah, de graça. A mira sumiu. Fudei quando acontece isso, galera. Isso, toma choquinho aí. Vem de novo você, pistola. Pistola não, revólver. Aí, errei. Errei. Aí, espero o outro chegar perto pra poder explodir os dois juntos. Aí, vem também, desgraçado. Aí, acertei ele. Vocês viram, galera. Eu errei o suicídio, acertei nele. E acertei. Exatamente, no corredor. Que tinha nada a ver com a minha mira. Tá mirando o suicida e errei nele. E acertei no corredor. Tá, né? Cadê a minha? Jogo, faz mais isso não, tá? Quando mirar em um zumbi, em um ou uma zumbi, vê se acerta nele ou nela. Ah, não tem como entrar aqui não, poder pegar aqui os roots. Ah, continua no chão. Toma. É o caminho pra cá? Deve ser. Tem aquela porta lá. Outro suicida. O que tem pra cá pra cima? Olha que suicida tá aqui em cima. Ai tá. Aí lá aí. Até que fui, acertei primeiro. Parece que os caras estão sendo atacados. Deixa eu ir naquela porta pra ver se tem alguma coisa pra poder pegar lá. Arma, sei lá. Tem que ficar toda hora desligando a lanterna. Ah não, aqui não tem nada pra poder pegar não. Aqui é um caminho alternativo. Acho que eu já passei aqui, nem lembro. Ah, o tubo. Quer ou não? Opa. Ah, botinho de gás. Opa, vi alguma coisa. Ah, tá. As bebidas também são atravessadas aqui na carroceria desse caminhão. Desse outro caminhão, detergente. Tinha outra ali no chão ali. Outra bebida. Ah não, tá aqui ó, na beirada. Aqui. Fazer o que, né? Ah, atravessado. A bebida está atravessada. É o caminho pra cá. Ah, brutamonte. Vai, pega isso. Já pensei pra você poder pegar. Não. Um botão de gás. Sai, tira a perna na frente. Ai, errei, ele caiu. Não adianta nem atirar mais. Ainda bem que eu peguei esse revólver, galera. Porque dependendo de jogar as armas, dependendo da mira, poder jogar as armas corpo a corpo, os botões de gás, eu estaria lascado. Olha o gás. Tá torrando. Não morreu de graça. Isso, deixa o coco parado aí. Toma, agora morreu.
Eu acho que eu tenho que ir pra lá, ó. Deixa eu descer aqui. Não só matar esse zumbi, mas também poder pegar alguma coisa aqui embaixo. Se é que tem alguma coisa pra poder pegar, não sei. Deixa eu passar, desgraça. Fiquei preso aqui. Fiquei preso ali naquele cilindro ali de água. Não, errou. Continua no chão. Stamina, fica na moral, Stamina. Me ajuda aí. Vocês não vão levantar, não. Toma também. E toma. Ai, que delícia. Estourei o crânio dessa aqui. Ah, pensei que fosse alguma coisa pra poder pegar. Nada. Aqui o Brutamonte. Morreu com um teco na cabeça. Teco na cara. Não tem nada pra poder pegar aqui. Ah, tem esse outro zumbi aqui. Toma. Que raiva, hein, Ryder. Tá com mais raiva do que eu, é. É, caminha pra lá pra cima. Pra cá pra cima. Vou ter que correr e pular. Pra aquele lado lá. Pra aquela plataforma ali. Isso, ainda bem que não caí. Olha o gás. Ai, mais um airdrop. Olha o gás. Ai, joguei pro lado errado. Ai, não tem como pegar essa metralhadora, não. Será que não tem como usar ela, não? Me acertaram. Sai daqui, de graça. Eu amarrei. Isso, já diminui a quantidade deles. Toma. Ah, já acabou a durabilidade da arma. A durabilidade. Toma. Qual a próxima arma? É você mesma. 153 de dano. Não. Ah, é essa mesmo, não é? Não, tá errado. 164 não. 164 depois. 153 vem pra cá. 151. 47. 46, isso aí. Agora sim, a 164 vem pra cá. Pra esse canto aqui. Acho que não somos um suicida. Não, não era não. Toma também. Agora é facão. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Decapitei o crânio dela lindamente com esse facão. Toma. Errou, eu te acertei. Não, não. Ah, agora sim tem a pistola. 533 de dano. Peguei. Mais cartucho, já tá cheia a munição da pistola. Ah, agora sim, galera, vou colocar a pistola no lugar da Magnum. E valeu, Magnum. Obrigadão pela sua ajuda. Você foi muito útil. Não, essa arma aqui. Bebida energética enche pouquinho nessa DLC. What's in here? Cinturão que eu peguei, o Ryder. Ah, pega lá a bebida. Não, a arma que eu tinha descartado. Ah, tá. Tinha recarregado a pistola. Antes não tinha recarregado, não tinha como pegá-la. Aquele último cartucho que eu peguei. Oi? Ai, Noah. Ai, o cara tá ferido aqui no chão. Eu preciso de ajuda. Eu preciso de ajuda.
rascals. They robbed me. They shot me. Oh. O cara tá agonizando. We should be helping each other. Not shooting each other. Don't they know that? Tadinho, morreu. Aproveitei, galera. Bebi uma água enquanto ele estava falando. Enquanto estava rolando o diálogo dele. Caminhão não é pra cá não. Imaginei que fosse, mas vim pra cá pra poder ver se poderia pegar alguma coisa, mas peguei nada interessante. Tinha só aquela bolsa que eu interagi. Outra faca, não quero não. Ai, mais militares que foram atacados. Ah, galera, aqui, ali é a delegacia. Nesse mapa da cidade abandonada. Tem arruaceiros. Não, cara, isso? Será que tem alguma coisa pra cá? Não. E pra cá, será que tem alguma coisa? Também não. E aqui na traseira da picape, na caçamba dela, também não tem nada. Ah, granadas. Mais de duas granadas incendiárias. Aí lá em cima. Tá difícil, hein? Fica quietinho aí, Ride. Deixa a arma paradinha. Ah, caramba. Se eu estivesse jogando com o Bowser, já teria acertado ele. Até que enfim. Acho que foi no último disparo. Um cartucho, mais um kit médico. Um grande. Tem alguma coisa aqui pra poder pegar desse, dentro desse busão? Suba aí. Ué, tem como subir não? E eu, hein? Aí tem como entrar não? E eu, hein? Que bagaça. Mais difícil de acertar um coco. Até que fim acertei um. Toma. Que bosta, velho. Desodorante, mais um molotov. Opa, um facão. 190 de dano. Dá pra jogar com essa arma. Peguei. Telefone. Aí vi um traçante passando aqui na minha frente. Passou no meu nariz. Na minha nareba. Opa, pistola com mais dano. 557 de dano. E com 15 balas. Já essa aqui que eu estava jogando só tem 9 balas. No pente. Tchau. Mete a cara. Mete a cara, meu filho. Não tinha como acertá-lo, porque ele tava atrás. Lá da. Ai. Ai. Isso. Ai, não acertou nele. Que bagulho doido.
Matei? Matei. Que bosta. A explosão do botão de gás não acertou nele. Ele tava pertinho. Agora se fosse comigo eu teria morrido. Ah, queria... essa mira automática que eu odeio, cara. Eu queria acertar um botão de gás. Aí a mira automática foi mirar no cara que tava se movendo. Ah, na moral, como eu odeio essa mira automática, velho. Na moral. Não tem como desativar essa bagaça. Toma. Aí, tomei também. Acho que eu matei. Apareceu essa notificação lá direito da tela. Eu devia ter matado. Vou curar. Aí, acertei. Só não matei. Apareceu mais um. Ainda bem que tem munições pra poder pegar. Matei. Foi pro inferno. Tem algum outro aqui? Não. Joga. Ah, não acertou o cara, acertou lá embaixo. E ele morreu, não. Fugiu, é? Foge, não. Ah, desgraçado, ele tá ali embaixo. Isso, deixa o coco parado. Mesmo com o coco parado dele, eu consigo ganhar. Queria falar rápido nisso. Acabei gaguejando no coco. Ah, deixa o coco parado aí. Ai, o espírito intrusor tá me atrapalhando. Acertei o espírito intrusor e não nele. E não no coco dele. Ai, passou aqui o traçante na minha orelha esquerda. Ai, tô acertando o espírito intrusor. Ai, eu vou morrer. Vai pro inferno, de graça. Já foi. Não, me cura não. Ah, apertei o botão sem querer pra poder me curar. Não era pra ter me curado não. Não queria me curar agora não. Mesmo com pouca vitalidade. Vai, mexe a cara. Correu, né? Por isso que eu não queria me curar, achei que... imaginei que poderia ter itens de cura. Ah, mas o kit médico. Kit médico médio. Ah, desgraçado. O outro passou ali pra direita. Qual é a grade? Tá me atrapalhando. Foi. Opa, essa arma tem mais dano. 558, tá, um dano a mais. Minha terra, 557, não pegar nada. Opa, munição. Tá cheio. Opa, outro kit médico grande. Ah, foi pro lado errado. Qual foi? Quem é essas 16? Já pego? Desde que são 15 balas no pente e não 8, como eu vi ela. Só tem 8? Ah, tem 9. Quero não. Quero arma de fogo com mais balas no pente. E não com menos. Não. Isso. Foi. Tá cheio de bandido aqui. Tô lá em cima.
Foi. Morreu? Parece que sim. Já foi. Deixa eu pegar de novo aqui mais item consumível. Ah, what the fuck, galera? Ela... O cara tá atravessado. Lá no portão. Aquele portão de correr. Morreu. Morreu mesmo com... Mesmo atravessado no portão. Olha o gás. Ai, o cara tá ali. Cadê o botão de gás? Aonde ele foi parar? Ai, matei um. Olhei no minimapa. Que sumiu a caveirinha. Vou lá. Ai, eu errei, galera. Ai, eu sou muito ruim com essa mira automática que atrapalha pra cacete. Quero mirar pra um lado e vai pro outro. Que bosta. Procuro mirar na cabeça e a mira automática vai mirar no meio do... No peito do NPC, do bandido, no caso. Aí tá com o capacete. Morreu porque tá com o capacete. De novo. Foi. Ai, finalmente consegui matá-los. Tem pouco dano. Kit médico grande, mais um. Opa! Ai, tem que pegar isso aí. Mais itens de captação. Opa! Um rifle, galera. Rifle automático. Peguei. Munição do rifle. Mais granadas. Agora vou usar uma outra estratégia. Você sai. Vem pro lugar de, pro seu lugar. E o rifle veio pra cá. Pronto. Aqui eu acho que são as bombas que eu tenho que pegar. Base, this is White. I recovered the explosives. Over. Good work, Colonel. É, foram os explosivos que eu peguei. Now we need to get to that bloody bridge and plant them. Every second counts, sir. Maybe it would be safe to go by way of the sewer system. Copy that. Eu lembro vagarosamente que eu tenho que entrar no esgoto, mas não sei se agora. Ah, é isso mesmo. Não, pensei que pudesse pegar mais munição da pistola. Eu não sei se tem como, alguma coisa pra poder pegar aqui. Ah, munições da escopeta. A pistola tá cheia. Opa. Mais itens de captação. Que eu tinha ido embora e deixar pra trás. Não, tem menos dano. Não, passei direto. Por causa dessa corrida deslizante. Bora entrar no esgoto. Munição do rifle. Fechado. Vai levantar? Não. Ai! Ai, vou morrer! Não tinha como correr pra trás! Já que eu tava agachado, não tinha como virar pra trás e correr. Pensei que ia morrer, galera. Que bosta! Uma pegadinha. Pareceu esse suicida justamente aqui no momento que eu não tinha como correr. Tem como subir aqui? Não. É o caminho pra cá, que agora que eu vi no minimapa. Ah, desgraça! Isso. Foi pro chão. Ah, você não para de mim não, desgraçado.
Ai, minha estamina, foi pro escambau. Sou muito deles. Ainda bem que esperam eu levantar pra poder. Ai, que delícia. Mesmo um crânio. Menos outro crânio. Ainda bem que esperam eu levantar. A minha estamina. Minha estamina, minha vitalidade. Tem que me curar. Ué, Brutamonte. Não, não. Ai, me acertou, me nocauteou, desgraçado. É, vou ter que te lamber no fogo. Ah, qual foi, maluco? Tu veio da onde, desgraçado? Peguei outro kit médico. Ela veio dali de cima. Não posso ir pra lá, não. Ai, torrou. Isso. Desgraçado. Ah, a faca? Calma, não. Ah, de novo. Ah, de onde ele vem? Vem de lá. Tem que me curar de novo. Que bosta. Tô com quantos kits médicos? 9 e 2. Tá usando primeiro os grandes. Queria que usasse primeiro os médios, pra depois usar os grandes. Mas tá fazendo ao contrário. Opa, mais um Molotov. Oi? Cadê tu, desgraça? Ai, tu tá aí. Toma, vai pro chão. Toma, pisadão. Desgraçada, maluco. Vem por trás, toma, maldita. Acabei de me curar. Infeliz. Não, pra lá não. Pra cá. A bateria dando na terra. Fica na moral. Quer abraçar quem, cara? Toma. Isso. Ai, doidão, galera. Ai, vocês viram? Ele beijou aqui o murinho e caiu. Ai, que delícia. Você perdeu o crânio. Mais um kit médico médio. Ai, desgraçado. Deixa eu passar, maldito. Tem um suicida vindo ali. Maldito, infeliz. Também acabou a durabilidade da minha arma. Toma, maldito. É, galera. Essa DLC é mais difícil do que a história principal. Não, cara. Essa arma veio pra cá. Ah, qual foi? Quarenta e sete, cinquenta e três, cinquenta e um. Tá errado a ordem dos danos das armas? Como assim? Não entendi nada. 64 pra cá. Agora sim. Que bosta. Dá pra acertar o daqui? Deu. Que bom. Ah, de novo. Essas pragas não param de vir, não. Tem que sair daqui desse esgoto. Ah, mais uma desgraça. Ah, vem outro atrás de mim, maluco. Caraca, maluco, essas pragas não param de vir, não. O jogo tá resetando essas pragas. Ah, aqui, mais uma. Tá de sacanagem, maluco. Fica escroto pra caramba jogar assim, cara. Porra. Aí, mais um. Mais uma. Toma, maldita. Queria ir pra lá poder dar uma explorada, mas não dá não. Aqui, ó. Não parou de vir. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Vai, estamina. Ai, mais um crânio que decolou. Vai, estamina, representa, de graça. Aí, a estamina, tá de sacanagem, velho. Vai, se cura. Ah, vou perder tempo com vocês não, dá no pé. Não tem como correr direito na água, não. Vai. Me fizeram correr, galera. Toma, desgraçado. Toma. É, galera, no desespero, a melhor opção é essa, correr.
Tá dando um choquinho aqui. Vai atravessar não, né? Eita, o que aqui, ô? Desgraça, toma. Ah, estamina, fica na moral, fica. Estamina não. Bateria da terra, melhor dizendo. Minha preocupação, galera, esses zumbis aqui virem por trás, atravessarem ele. Aquele portão. Pela grade. Ai, acabou a habilidade da arma. Toma. Toma, desgraçado. Agora tem que ir de soco em inglês. Me curar de novo. Outro rifle. Tem mais dano que o meu? Tem. Rifle tem 16. Vaza. 1540. Não, cara, é o rifle que eu quero, isso. Facão com 158 de dano. Você vai pra cá. Você vai pra cá. Será que eu consigo pular pro outro lado ali? Bora! Consegui! Opa, mais um kit médico. Mais um grande. E munições. Mais granadas. Ah, tem que desativar isso. Vou mexer na alavanca, poder descer, poder parar o choquinho. Deixa eu ver se equipa aqui. Deixa eu ver, não. Vou fazer isso. Equipar as granadas incendiárias no lugar dos molotovs. Já que essas granadas incendiárias eu tenho mais do que os molotovs. Não. Tô com inglês. É isso mesmo. Parou o choquinho. Oi? Ai, vocês já apareceram, desgraças. Ah, deixa eu ligar lá de novo pra ver se vocês morrem com choquinho. Ah, não tem como ligar mais não. Vem cá. Fiquei preso. E eu, hein? Tá colocando pra poder me mover. Sair do lugar, não sair do lugar. Ai, arma curta. Uma forma de correr aqui. Engraçado, eu consegui subir ali. Vem. Vem bater. Isso, bebe água. Engasga, ó, toma. Desgraçada. O bom do soco inglês que é uma arma que bate rápido. Aqui é aberto. Mais uma bebida. Bebida energética, não preciso mais. Pelo menos por enquanto não. Aí peguei um item mastigável. Um aperitivo sem querer. Pensei que fosse um item de captação. Sair desse esgoto, cara. Ah, essas pragas não vão parar de vir não, porque enquanto eu sair desse não deixa ser o túnel, né? Esgoto. Ah, o ponte vem. Estava com faca. Ah, não morreram não. Agora morreram. Um cérebro aqui. Só dá no pé.
Dando pé. Ah, tem mais deles! Me curar. Ai, acabou. A droga da. Ai. Menos um crânio, menos dois crânios. Opção. Opção também. E tchau. Suba aí. Suba, desgraça. Isso. Que bosta. Dei no pé. 1.505, terminou de dano. Mais um kit médico grande. Cadê o seu inglês? Tchau, valeu. Aqui, galera, é bem daqui na cidade abandonada, onde chegamos com um barco, né? Quase no final. E temos que ir pra lá. Ah, ficar perto desse rádio aqui, não? Vou me adiantar logo. Aí tem mais arroaceiros. Aí a ponte aqui tá cheia de arroaceiros. Opa. Munições. Alguma coisa que poder me curar aqui dentro desse busão. Opa, não tem nada aqui dentro. Vazio, que bosta. Ah, vou pra lá não. O caminho é pra cá. A extração está passando por mim. Ah, agora melhorou. Mete a cara. Isso. Mete a cara. Isso. Meteu, morreu. Onde tem mais? Tem mais não? Tem um ali. Isso! Acho que tem o peito de aço. Não é? Já foram. Escopeta tem pouco dano, não pegar não. Tem 71 de dano. Tem pouco dano a mais. A minha arma tem 557. Opa, 603. Peguei. Valeu. Prontinho. 603 de dano. Oi. Que teco lindo, galera. Esse foi lindo. Mais um teco lindo. É. Tomei um teco agora. Que bosta. Mais um teco lindo. Oh, que beleza. Sou bom, galera. Jogo de tiro. Sendo que, como esse jogo tem mira automática, que eu detesto, acaba não sendo bom. Tem que subir, não? Tem kit médico grande. Para de atirar em mim, desgraça. Cadê tu? Mete a cara. Toma. Foi. Aqui eu não tô jogando pelo teclado e mouse. Principalmente pelo mouse, né? Que tem a precisão bem maior. Olha, galera, no minimapa. Cheio de cabecinhas neles. Opa, mais um kit médico médio.
tem como vê-los daqui pulando. Olha o gás. Ai, não tem como olhar o botão de gás daqui. Ai, tem que me curar. Ah, tem um ali. Tem dois. Ah. Ali. Foi. Matei um. Acho que matei os dois. Não sei se eu matei um com a pistola ou se foi com os dois com o botão de gás. Toma. Isso. Fica aí mofando. Fumando aí. Morreu. Fica fumando, melhor dizendo, galera. Ali o botão de gás. Acho que eu matei. Acho que eu matei um. Ai. Isso, torra. Deixa eu passar. As caixas aqui estavam impedindo de eu me mover. Tem mais um. Mais dois. Se estivesse de rifle, eu usaria no rifle, mas eles não estão. Pronto, morreram. Opa, mais munições. Já está cheio, munição da pistola. Mais molotovs. C-64. Já tem um facão com esse mesmo dano? Vou pegar, não? 602? Não? Eu tinha visto um revólver com 602 de dano? Cadê? Ah, esse aqui. Tá cheio. Tô cheio da munição, da pistola. Opa, mais uma caixa aqui? Não, tá fechada. Opa, mais um kit médico, médio. Ah, mais um bicho. Ah, desgraça. Ah, eu tomei. Tem que me curar. Vem. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Opa, valeu pelo kit médico médio. Ah, tem que colocar ele na parede ali. Um dos explosivos. Não, não. Não quero outro abraço, não. Toma. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Perdeu o braço. Apanhei. Tomou. Piss off! Tem mais dano que meu rifle? Tem não. Tem menos dano. Meu rifle tem 1540. Já é. Esse aqui no chão tem 1509. Vou colocar os explosivos aqui. Vai levantar. Antes que você levante. Toma. Coloquei. Tem que colocar outro aqui. Mais outro. Ah, desgraçado. Desgraçado. Acabou a dobra da arma. Toma. Fica com a minha arma aí. Guarda de recordação. Colocar o último explosivo. Ai, não. É o penúltimo. O último é esse aqui. Tem que dar no pé. Ai. Pensei que tivesse que fugir. Tivesse que correr, né? Pra fugir. Me afastar. Não foi preciso. Uau. Fugiu tudo. Eu tava bem ali perto, né? Mission complete. Can you hear me? Copy that, Colonel. We hear you. There's a gas station in the very center of Zone 6. We'll evac off that rooftop. Over. Copy that, base. I'm on the move.
Galera, vou aproveitar para poder encerrar essa gameplay e voltarei em breve na continuação dela. E a nova missão, Fuja de Banoi. E aí na continuação farei essa próxima missão. Tamo junto, galera. E até lá.